Para contar a história da União da Juventude Comunista, a juventude do Partido Comunista Brasileiro, é preciso contar a história do Movimento Comunista Internacional no século passado. O PCB surgiu como seção da Internacional em 1922. 5 anos depois, a Juventude Comunista é fundada em 1º de agosto de 1927, colocando em prática as resoluções da Internacional Comunista. Na época, o dirigente responsável pela organização era Leôncio Basbaum, estudante que organizou uma forte base da Juventude Comunista em Recife. Ainda em 1926, os primeiros diretórios e centros acadêmicos eram organizados já sob influência da Juventude Comunista. O primeiro grupo dirigente era composto pelos camaradas Leôncio Basbaum, Jaime Ferreira, Elísio, Altamiro, Brasilino e Pedro Magalhães Arlindo Pinho. Logo após a fundação, a JC pede para ingressar na Internacional da Juventude Comunista. A Internacional não só nos aceita, como também faz o convite para que participemos do 5º Congresso da Internacional em setembro de 1928. Em 4 de janeiro de 1929, após o terceiro congresso do PCB, ocorre o primeiro congresso da Juventude Comunista. No momento em que grandes elaborações foram feitas pelo partido, à época dirigido por Astrogildo Pereira. O Congresso da Juventude Comunista formula ricamente a sua intervenção no movimento de juventude, dando prioridade ao meio sindical, à área da cultura e à organização dos centros de jovens proletários, para além, claro, de um diálogo com o nascente movimento estudantil. Desde 1934, no Brasil, diante da fascistização do governo de Getúlio Vargas, já havia a necessidade da juventude se integrar a um movimento mais amplo para sair do isolamento no qual se encontrava. A Juventude Comunista construiu ativamente a Conferência Nacional de Estudantes Antifascistas. Para intensificar a luta contra a fascistização do Estado e contra a ação integralista brasileira, a Juventude Comunista se viu obrigada a diversificar suas formas de resistência e lutas. Por isso, em 1935, foi criado o jornal Juventude, que conclamava pela unidade incondicional dos segmentos antifascistas. A Aliança Nacional Libertadora era uma organização de massas dirigida pelo PCB, cujo presidente de honra era ninguém menos que Luiz Carlos Prestes. Não por acaso, no momento de crescente radicalidade, foi colocada na ilegalidade pelo governo Vargas. Junte a isso, uma série de atos arbitrários ocorreram por parte do Estado, como fechamento de sede de partidos políticos, prisões, perseguições e espancamento a militantes. Após o fracasso do Levante Comunista em novembro de 1935, se inicia uma violenta caça aos comunistas no país. Com isso, parte de suas organizações se desmancha. Então, a Juventude Comunista começou a intensificar a sua atuação dentro do movimento estudantil, inclusive tendo um papel fundamental para a criação da UNE, a União Nacional dos Estudantes, em dezembro de 1938. Foi a forte presença dos jovens comunistas dentro da entidade uma das razões pelo qual o Brasil abandonou o eixo nazifascista na Segunda Guerra Mundial, se uniu aos aliados, inclusive enviando tropas para combater o fascismo na Itália. A partir de 1945, depois da vitória contra o nazifascismo, o PCB coloca novamente na ordem do dia a necessidade de reorganizar a juventude comunista, agora sob um novo formato, o de União. União da Juventude Comunista. O Partido Comunista, no entanto, teria uma curta existência na legalidade, já que o registro do PCB e também de todos os seus deputados e de seu senador foram cassados, iniciando assim, dentro do governo Dutra, uma forte repressão e também uma forte propaganda anticomunista. Assim, o Partido Comunista decide por fechar ao JC. Em 11 de novembro de 1950, o jornal Voz Operária publicava as resoluções do Comitê Central do PCB sobre a reorganização da União da Juventude Comunista dentro da nova linha do PCB, caracterizada por uma forte guinada à esquerda. O texto da resolução indica a necessidade da UJC atuar nos mais amplos movimentos da juventude, dirigindo no sentido da revolução. Além de apontar para a necessidade de se construir uma conferência de reorganização da JC a nível nacional, evento em que a comissão provisória que dirigia o JC até então se diluiria.
A juventude que surge desta reorganização assume posturas nítidas de confronto aberto contra a ordem burguesa, participando inclusive da luta armada no interior do país. Nesse contexto, se destaca a postura do presidente João Semedo, como era conhecido o jovem João Saldanha. Na década de 1950, a OJC teve um peso importante nas campanhas da não participação do Brasil na Guerra da Coreia e do Petróleo é Nosso. Internacional, a OJC estava associada à União Internacional dos Estudantes e à Federação Mundial da Juventude Democrática, a FMJD, da qual foi também fundadora. No 20º Congresso do Partido Comunista da União Soviética, Khrushchev faz duras críticas ao período de direção de Stalin na URSS. Isso desencadeia uma crise no movimento comunista internacional, da qual o PCB não fica de fora. Na verdade, o partido é atingido em cheio, principalmente o seu núcleo dirigente, onde começa uma forte luta interna. Esta queda de braços termina com a saída de vários dirigentes, que vão então fundar o PCdoB. E mesmo com todos os problemas decorrentes da crise interna, a OJC consegue organizar o Seminário Internacional de Países Subdesenvolvidos, em 1963. O golpe civil-militar de 1964, que depois do governo Jango, instala no Brasil uma ditadura anticomunista, que contribui para a dispersão dos militantes. Ainda assim, no ano seguinte, foi realizado o Congresso da UNE, e a OJC assume cargos na direção da entidade, que já então estava na ilegalidade. O movimento estudantil assume um papel central no combate à ditadura civil e militar e desenvolve a política do PCB de enfrentamento à ditadura, a partir da mobilização de amplos movimentos de massas, reivindicando a volta da legalidade democrática. Derrota dos segmentos armados que resistiam à ditadura, o PCB foi alvo do período, já que era responsável pelas maiores fissuras no regime, promovendo amplas denúncias e passeatas, que se mostraram as melhores formas de combatê-lo. Foi quando se desencadeou uma grande perseguição aos comunistas. O PCB teve 1/3 do seu comitê central assassinado, além de diversos militantes do partido e da juventude, inclusive seu secretário-geral, que desapareceram em 1975. E isso levou a OJC a praticamente deixar de existir, atuando em núcleos mais dispersos e com pouca funcionalidade. Mesmo assim, os e as jovens comunistas participaram do Encontro Nacional dos Estudantes, que decidiu pela reorganização. Com o fim da ditadura, a volta dos exilados e a lei da anistia, o PCB organiza uma comissão responsável por reorganizar o JC. Nesse momento, no entanto, se inicia uma disputa interna que vai culminar num racha em 1992. A OJC, que ressurge nesse cenário em 1985, junto com a legalidade do PCB, tinha um discurso muito diluído e com fraca capacidade de mobilização, que afasta, aos poucos, a juventude mais aguerrida das fileiras da OJC. Diversos membros da comissão de reorganização da OJC foram substituídos. Muitos jovens saíram do PCB com prestes e outros se afastaram do partido diante das novas linhas adotadas. Muitas dessas foram importadas do eurocomunismo, que tendiam a levar o partido para a conciliação de classes. O 7º Congresso em 1984 e o 8º Congresso em 1987 aprofundaram a linha conciliadora do PCB. A luta interna se agravou e a sequência de eventos ocorridos no leste europeu no fatídico ano de 1989, aliados ao fim da União Soviética, serviram de justificativa para uma suposta legitimação de posturas liquidacionistas dentro do PCB. Essas posturas indicavam, inclusive, a constituição de uma nova organização ideologicamente gelatinosa, que por fim resultou na constituição do PPS. No entanto, é fundado o Movimento Nacional em Defesa do PCB, que empolga e conta com diversos militantes da juventude em suas fileiras. Em caráter extraordinário, é chamado 10º Congresso, que ocorre de maneira confusa e ilegítima. Desse congresso, um expressivo número de militantes e delegados se retiram. Esses denunciavam as posturas liquidacionistas e antimarxistas daqueles que conduziam o espaço. Esses militantes, então, organizam em outro local uma Conferência Nacional de Reorganização do PCB, rompendo não apenas com essas posturas liquidacionistas, como também com a conciliação operante no PCB nos anos de 1980. Assim, o PCB é reorganizado de maneira revolucionária sobre os pilares do marxismo-leninismo. Em 1993, é realizado o legítimo 10º Congresso do PCB,
que aprova a reativação da UJC. As teses procuravam formular uma série de bandeiras gerais, com o objetivo de unificar a atuação da juventude. Em agosto de 1994, ocorre o Congresso de Reorganização da UJC no Rio de Janeiro, no Sindicato dos Médicos, onde se elege uma diretoria nacional que tinha o intuito de organizar a atuação da UJC em nível... Na ocasião, Sofia Pado Manzan, estudante militante da UJC, é eleita como presidente da juventude. Nos anos seguintes, a UJC volta a participar da UNE e procura desenvolver outras frentes de atuação. Esse mesmo quadro iria se manter no 11º Congresso. Com a realização do 12º Congresso do PCB em 2000, foi aprovada uma resolução que iria permitir a ativação ou desativação da UJC nos estados, conforme a prioridade de ação política e de organização do partido em cada região. No movimento estudantil, os jovens comunistas atuavam através do movimento A Hora é Essa, Ousar Lutar, Ousar Vencer, que priorizou em âmbito nacional a atuação na UBS e na UNE. Mesmo assim, a UJC permaneceu organizada em alguns estados. As resoluções do 13º Congresso do PCB apontam para a reorganização em nível nacional da UJC, como frente orgânica do Partido Comunista Brasileiro e, em linhas gerais, com suas direções e ações referendadas pelo partido, constituindo assim uma renovada UJC, adaptada às novas demandas e exigências históricas. Uma Comissão Nacional Provisória da Juventude foi constituída para construir o Congresso de Reorganização da UJC. A União da Juventude Comunista participou de diversos fóruns da UNE, da UBS e do Movimento Estudantil e retomou a sua participação internacional por meio da Federação Mundial da Juventude Democrática. Nesse sentido, o PCB, em seus 14º e 15º congressos, reafirmou a necessidade e a atualidade de desenvolver o trabalho da UJC de maneira forte e intimamente vinculada ao partido. Desde então, tivemos o sucesso de realizar, sem descontinuidade, 5 congressos nacionais da UJC, em 2006, em 2010, em 2012, 2015 e 2018, sempre aprofundando a estratégia socialista do PCB para o âmbito do movimento de juventude. Durante esses anos, desenvolvemos, com rigor teórico, o programa da Universidade Popular e avançamos na construção de outras frentes. Agora, a juventude mais antiga do Brasil se depara com um momento de grandes desafios, ao mesmo tempo em que acumula forças entre suas fileiras para, novamente, expressar o sentido de solidariedade, de camaradagem e de luta pelos quatro cantos do país. Em que precisamos lutar pela resistência e, ao mesmo tempo, preparar a contraofensiva dos trabalhadores. Para isso, contamos com um aumento cada vez maior de nossas fileiras, levando a luta revolucionária para todo o país. Vamos precisar construir urgentemente essa luta, de modo que a gente possa ter um mundo socialista, um mundo sem exploração, um mundo sem opressão, um mundo construído pela e para a classe trabalhadora. Mais do que nunca, é preciso ousar lutar, ousar vencer. Oh!